como a gente falou no início, é tranquilo, cara, buscando a vitória, mas você tira o peso, cara. Joga com alegria, vamos jogar na Vila, jogo gostoso de jogar, vamos aproveitar bem o jogo, tá bom? Intenso com e sem a bola, tá? Vamos se doar dentro de campo. Gente, chega de esperar, vamos fazer acontecer, é hoje. Vamos dar uma volta por cima, gente. Vamos lá que agora estamos jogando em casa, vamos se impor no jogo. Vamos lá, rapaziada, vamos que é nóis. Bora! Bora. Feliz por poder ajudar a equipe com os dois gols. É, foi uma partida muito difícil, perdemos um jogador no primeiro tempo. Depois foi na base da superação, aí tá todo mundo de parabéns, porque todo mundo se empenhou, deu o seu máximo aí para ajudar a equipe a sair com a vitória. Ah, graças a Deus, né, conseguimos, depois de uma sequência ruim de jogos, conseguimos jogar bem e o mais importante com a vitória, né? Valeu a vitória, agora vamos focar pro próximo jogo, se Deus quiser, continuar nesse ritmo aí. Foi uma partida difícil, né? A gente começou bem no primeiro tempo, fizemos dois gols, né? Mas aí teve um imprevisto de um jogador ser expulso e a gente continuou mantendo. Não a mesma coisa, mas continuou todo mundo dando a vida, o time unido. Muito bom vir aqui ajudar a equipe do Sub-20 e estou muito feliz pela vitória de hoje.